Ok, vai começar a andar devagar. Vamos andar, vamos andar. Um desafio constante. Conhecimento vasto de mercado, cooperação e capacidade de inovar. Outra vez, mais, andar mais devagar. Um desafio constante. Conhecimento vasto do mercado, cooperação e capacidade de inovar. Ok, mais uma, andar devagar, andar devagar. Um desafio constante. Conhecimento vasto do mercado, cooperação e capacidade de inovar. Boa, ótimo.